Saiu, viu? Tá aí, ó, bem no baixinho, no pé de murta, ó. Sabiá poca, Turdus amaurocalinus. Vê que está chovendo, tá frio, né? Mas os filhotes estão aí, ó, quentinho, sequinho. A mãe, você viu, sair voando, né? Ah, que beleza. Nasceu tem 3 dias. 2 filhotes. Legal, né, gente? A mãe fica agitada lá porque eu tô aqui olhando os filhos dela. Já vou embora, não vou perturbar muito aqui, não. Forte abraço aí pra vocês.